Eu decreto. Você está livre de todo o mal a partir de agora. Você está livre de todas as correntes. Que assim seja. São Bento, servo fiel de Deus, cuja vida foi consagrada à oração, ao silêncio e à luta constante contra as ciladas do inimigo, hoje venho até ti com o coração esmagado, a alma cansada e a esperança quase desfalecida. Sinto que algo me persegue, algo que não veio de Deus. Há uma sombra que me envolve, um peso que carrego sem saber de onde veio, mas sei, lá no fundo do meu espírito, que foi lançado contra mim o veneno da maldade, o fardo da inveja, a seta invisível, da feitiçaria e da palavra maldita. Sinto, ó glorioso São Bento, que jogaram sobre mim uma maldição. Meus caminhos, antes claros, hoje estão fechados. Meus sonhos, antes vívidos, hoje estão confusos. Meus passos são travados por forças que não compreendo, mas que machucam, atrapalham e tentam me destruir. Por isso clamo, livra-me, São Bento. Intercede por mim com a cruz que afasta o mal, com o sinal sagrado que vence as trevas, com a autoridade que Deus te confiou contra toda a influência do maligno. Tenho vivido dias sombrios, Santo Protetor. Nada vai para frente, as portas se fecham, antes mesmo que eu bata. As pessoas se afastam sem motivo, e até quem dizia me amar virou o rosto. Meus projetos estagnaram, meus sonhos se tornaram poeira ao vento. E há noites em que não consigo dormir, como se algo me observasse, me sugasse a energia, me sufocasse a alma. Já não sei se é medo, se é angústia, se é uma opressão espiritual, mas sei que não vem de Deus, porque Deus é luz, é paz, é amor. E o que tenho sentido é sombra, tormento, dúvida, confusão. Algo foi lançado contra mim, São Bento. Algo foi invocado nas trevas para destruir a minha luz. E é por isso que venho até ti, não com palavras ensaiadas, mas com o grito desesperado de quem precisa ser liberto. Liberta-me da maldição que jogaram sobre minha vida, meu nome, minha história, minha casa, meu corpo e meu espírito. Ó cruz sagrada de nosso Senhor Jesus Cristo, seja minha proteção. Que o sinal da tua cruz, São Bento, trace ao meu redor um círculo de luz tão poderoso que nenhuma maldição, praga, inveja, olho gordo ou feitiço consiga atravessar. Que a medalha sagrada que carrega teu nome seja escudo contra o veneno que foi soprado contra mim. Que toda obra feita com terra de cemitério, com velas negras, com bonecos espetados, com palavras malditas, com oferendas entregues às forças das trevas, tudo isso seja anulado agora pelo poder da oração e pelo nome poderoso de Jesus Cristo. Que toda corrente seja quebrada, toda amarra desfeita, todo mal revertido. Que todo pacto demoníaco contra a minha vida seja cancelado, em nome de Deus Pai, Filho e Espírito Santo. São Bento, tu que enfrentaste o próprio demônio tantas vezes, que venceu as armadilhas do maligno com a cruz e a oração, vem em meu socorro neste momento de guerra espiritual. São Bento, eu te imploro, olha para a minha aflição. Sinto que estou preso a algo que não vejo. É como se uma energia contrária quisesse me derrubar, me manter na escassez, no medo, na solidão. Já não consigo prosperar, amar, confiar. Tudo se tornou pesado, minha saúde enfraquece, minha mente se confunde, minha fé oscila, como uma chama prestes a se apagar. Já tentei de tudo. Já rezei, já chorei, já clamei. E agora estou aqui, prostrado diante de ti, como um filho que pede ao Pai. Ajuda-me, defende-me, protege-me. Entra na batalha por mim, São Bento. Vem com tua autoridade, tua espiritualidade, tua coragem, e arranca das minhas costas essa carga maldita que não me pertence, mas que foi colocada ali com más intenções. Que toda palavra lançada contra mim seja quebrada agora, e que eu possa voltar a caminhar com leveza, com alegria e com a bênção de Deus. Eu não quero mais viver assim, santo homem de Deus. Chega de viver perseguido pelas forças ocultas. Chega de viver sabotado pelo que não entendo. Eu declaro agora que minha vida pertence a Deus, que minha alma é morada do Espírito Santo, que meu nome está escrito no livro da vida e que nenhuma maldição terá poder sobre mim. Não aceito mais carregar o que não é meu. Rejeito toda herança espiritual maligna. Rejeito toda aliança feita contra minha vontade.
Rejeito toda obra feita na calada da noite. Rejeito todo pacto feito com o meu nome. Rejeito todo trabalho feito para trancar minha vida. E em nome de São Bento, aquele que esmagou a cabeça da serpente, eu ordeno: saia da minha vida, maldição. Saia da minha mente, perturbação. Saia do meu corpo, dor espiritual. Saia da minha casa, presença maligna. Saia dos meus caminhos, tropeço maldito. Porque agora quem governa é Deus, quem me protege é São Bento, e quem me ilumina é a verdade. Do céu, ó glorioso São Bento, tu que conheces os mistérios do combate espiritual, tu que enfrentaste o veneno das palavras e das intenções, tu que venceste o inferno com a fé e com o jejum, vem agora em minha defesa com a espada da oração. Liberta-me da maldição que jogaram em mim por ódio, por inveja, por competição, por maldade. Liberta-me da maldição que veio através de palavras duras, de falsos amigos, de familiares rancorosos, de pessoas que um dia caminharam ao meu lado e hoje conspiram contra mim. Liberta-me do que foi feito por trás de sorrisos falsos, do que foi invocado em altares escuros, do que foi entregue a entidades das trevas. Que nenhum nome além do nome de Jesus seja levantado sobre a minha vida. Que nenhum espírito tenha autoridade sobre mim, a não ser o Espírito Santo de Deus. São Bento, seja tu o guardião da minha alma, da minha casa, dos meus sonhos. E se por acaso, meu santo protetor, eu mesmo abri brechas com atitudes erradas, com palavras sem sabedoria, com escolhas equivocadas, com alianças que não eram de Deus, então te peço, intercede por mim junto ao Senhor da misericórdia. Pede a Ele que me perdoe, que me lave, que me purifique, que rompa todos os laços malignos que eu mesmo talvez tenha criado por ignorância ou desespero. Eu me arrependo de tudo que não vem da luz. Eu renuncio a todo e qualquer envolvimento com o mal. E me entrego agora completamente aos braços do Pai. São Bento, ajuda-me a reconstruir minha vida espiritual. Ajuda-me a restaurar a confiança, a alegria, a fé. Restaura meu nome, minha dignidade, minha liberdade interior. Que eu possa voltar a sorrir sem medo, a caminhar sem sentir que algo me puxa para trás, a dormir em paz sem sentir peso nos ombros ou pesadelos na alma. Tu, São Bento, que és o sinal da presença de Deus entre nós, sela esta oração com tua bênção. Crava tua cruz sobre minha testa, sobre minha casa, sobre minha história. Que onde houver trevas, brilhe a luz. Que onde houver amarração, venha a libertação. Que onde houver maldição, nasça a bênção. Que onde houver sofrimento injusto, brote a vitória. Eu confio em tua intercessão, e sei que não estou só. Porque quando clamo com fé, o céu se move. Quando oro com verdade, o mal recua. Quando me coloco sob tua proteção, São Bento, todo o inferno treme. Por isso, sigo em frente, não mais como uma vítima, mas como um filho resgatado, protegido, liberto. E que essa oração se espalhe como luz em meio às trevas, e alcance também outros que sofrem como eu, para que todos nós, unidos pela fé, possamos declarar: Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux. A cruz sagrada seja a minha luz, e nunca o dragão seja o meu guia. Ó, glorioso e poderoso São Bento, santo padroeiro dos que sofrem sob o jugo das trevas, humildemente me prostro diante de vossa intercessão, suplicando, com lágrimas no coração, que ouçais o clamor de minha alma aflita. Neste momento de angústia, em que as sombras da maldição parecem envolver meus passos, e as forças invisíveis do mal tentam minar minha paz, recorro a vós, guerreiro invicto da fé, cujo nome faz tremer os demônios e cujo exemplo de santidade ilumina os caminhos mais escuros. Pelas chagas de Cristo, pela força da Santa Cruz que sustentastes em vida, imploro: estendei vosso braço poderoso e arrancai-me deste abismo de dor em que me encontro, onde a inveja alheia, os olhares tortuosos e as palavras venenosas lançaram sobre mim uma teia de infortúnios que me sufoca. Senhor, Deus de misericórdia, que concedestes a São Bento o dom de esmagar as ciladas do inimigo, permiti que, por sua intercessão, eu seja libertado das correntes invisíveis que prendem minha sorte. Quebrem-se os laços da feitiçaria e dissipem-se os venenos espirituais que intoxicam minha existência. Há noites em que me vejo envolto em um frio que não é deste mundo, como se mãos gélidas me puxassem para o desespero.
Há dias em que a luz do sol não aquece meu rosto, pois a escuridão da maldição parece roubar até o brilho da criação. Ó São Bento, vós que enfrentastes as tentações do deserto e as transformastes em degraus para a glória divina, ensinai-me a discernir entre as provações permitidas por Deus e as armadilhas ardilosas do maligno, que se disfarçam em falsos amigos, em palavras doces carregadas de veneno, em gestos que parecem bondade, mas escondem o cálice da traição. Em minha fraqueza, confesso que duvidei até de vosso amor, ó Pai Celestial. As portas que se fecham, as oportunidades que se esvaem como areia entre os dedos, os sonhos que desmoronam antes mesmo de florescer, tudo isso me fez questionar. Por que eu, Senhor? Por que carrego este fardo que não ouso nomear, mas que pesa como uma montanha sobre meu peito? Sinto-me como um náufrago em um mar de incertezas, onde cada onda traz consigo o sussurro de que sou indigno, de que minha vida jamais encontrará repouso. Mas hoje, São Bento, ergo minha voz cansada para declarar que não me renderei à desesperança. Lembro-me de vossas palavras sagradas. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Por isso, traço em meu coração o sinal da redenção e clamo. Livrai-me, São Bento, quebrai as correntes da maldição que me imobilizam. Não ignoro, ó Santo Protetor, que parte desta provação pode ser fruto de meus próprios erros, das escolhas feitas na escuridão da ignorância ou da fraqueza da carne. Arrependo-me, diante do trono da graça, por toda vez que permiti que o ressentimento, a ira ou o medo ocupassem o lugar que deveria ser reservado ao amor e à confiança em Deus. Lavai-me, Senhor, com o sangue do Cordeiro, e fazei de minha história um testemunho de que nenhuma maldição é maior que o poder de vosso perdão. São Bento, vós que convertestes corações endurecidos e transformastes lugares de pecado em santuários de oração, intercedei para que aqueles que desejaram meu mal sejam tocados pela luz da conversão, e que suas almas, assim como a minha, encontrem a verdadeira paz que só Cristo pode dar. Neste momento, imagino vossa figura austera, segurando o livro da Santa Regra em uma mão e a cruz na outra, enquanto os demônios fogem apavorados diante de vossa autoridade espiritual. Assim como destes força aos monges para construírem mosteiros sobre os alicerces da fé, dai-me a coragem de reconstruir minha vida sobre a rocha inabalável da vossa palavra. Afastai de mim os espíritos enganadores que sussurram mentiras em meus ouvidos, dizendo que sou esquecido por Deus, que minha sorte jamais mudará, ou que as trevas vencerão. São Bento, com o poder da medalha sagrada que traz vossa imagem e o símbolo da cruz, envolvei-me em uma armadura invisível, para que cada palavra maldita, cada olhar carregado de inveja e cada objeto consagrado à maldade se desfaçam como fumaça ao vento. Lembro-me, com esperança, dos milagres operados por vossa intercessão, os enfermos curados, os possessos libertos, os corações desesperançados reencontrando a alegria. Por isso, hoje, apresento-vos minha vida como um campo de batalha espiritual. Entrego-vos os nomes daqueles que, consciente ou inconscientemente, aliaram-se às forças das trevas para me ferir. Não peço vingança, ó Santo Justo, mas sim justiça divina, que a luz penetre em seus corações e que onde havia maldição, nasça o arrependimento, onde havia ódio, brote a semente da reconciliação. E quanto a mim, concedei-me a graça de perdoar, mesmo quando a dor parece insuportável, pois sei que o perdão é a chave que destrava as portas da bênção. Ó Jesus crucificado, cuja chaga sagrada está gravada na medalha de São Bento, sede meu refúgio. Quando os ventos da adversidade sopram forte, segurai-me para que não caia. Quando a incerteza turvar meus pensamentos, clareai minha mente com a certeza de vosso amor. E quando a solidão me fizer crer que estou abandonado, lembrai-me de que São Bento, assim como todos os santos, caminha ao meu lado, lutando em espírito para que eu não seja vencido. Repito, com fé trêmula, as palavras do salmista: ainda que eu caminhe pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, pois tu estás comigo. Salmo 23:4. Neste instante, imagino a corrente da maldição se desfazendo como um véu rasgado, as amarras espirituais sendo queimadas pelo fogo do Espírito Santo, e os projetos de fracasso sendo transformados em caminhos de vitória. São Bento, pela autoridade que vos foi concedida pelo céu,
Ordenai que os anjos do Senhor se posicionem ao meu redor, afastando toda influência nefasta, toda magia negra, todo o trabalho de feitiçaria que foi lançado contra mim. Que cada palavra proferida para me ferir retorne à origem, convertida em oração, e que cada energia mal direcionada seja neutralizada pelo sangue de Cristo. Peço-vos também, ó Pai dos necessitados, que me ensineis a cultivar a virtude da perseverança. Mesmo que a libertação não chegue no meu tempo, mas no tempo perfeito de Deus, que eu não desfaleça na espera. Ensinai-me a orar sem cessar, a confiar quando a razão duvida, e a amar mesmo quando sou traído. Fazei de minha vida um reflexo de vossa humildade, para que, uma vez livre das garras do mal, eu possa ajudar outros a encontrarem a mesma luz que hoje imploro. E mesmo agora, neste instante em que minha alma se derrama em palavras diante do céu, eu sinto que algo começa a se romper. Uma presença diferente invade o ambiente. Uma paz que não é deste mundo começa a repousar sobre mim, ainda que suave. Sei que minha súplica foi ouvida, e que São Bento, com seu olhar firme e compassivo, está intercedendo, ainda que eu não veja com os olhos da carne. Percebo com os olhos da fé que os elos invisíveis que me prendiam estão sendo desfeitos, um a um, pelo poder do alto. E repito com toda a força da minha alma: São Bento, livra-me da maldição que jogaram em mim. Recolhe com tua cruz tudo o que não vem de Deus e lança fora para longe, para o abismo de onde nunca mais volte. Se alguma palavra maldita ainda ecoa no mundo espiritual contra mim, cala-a agora, Santo Protetor. Se ainda há alguma obra escondida de feitiçaria tentando tocar minha vida, queime-a com o fogo sagrado do Espírito. Se ainda há espíritos em ronda tentando me atingir, que sejam repreendidos, encadeados, expulsos em nome do Senhor dos Exércitos. Mas não te peço apenas libertação, São Bento. Te imploro também restauração. Porque essas maldições não vieram sem deixar marcas. Fui machucado, fui traído, fui desacreditado, fui ferido em silêncio. Muitos riram da minha dor. Outros fingiram compaixão enquanto escondiam a raiz da inveja em seus gestos. Quantas noites chorei calado. Quantas vezes me perguntei por que tanto sofrimento me acompanhava. Agora sei que a inveja do outro pode se tornar seta, que a maldade pode se tornar laço, que há pessoas que se alimentam do mal. Por isso peço: cicatriza as feridas, Senhor. Renova meu espírito, São Bento. Refaz minha fé, porque ela quase se perdeu no meio dessa tempestade. Ensina-me a confiar de novo, a recomeçar sem medo, a acreditar que o bem sempre vence, que Deus é mais forte do que qualquer encantamento. São Bento, não deixes que essas marcas da maldição permaneçam sobre mim. Arranca todo traço de negatividade da minha alma. Liberta meu nome de qualquer maldição hereditária, de palavras amaldiçoadas lançadas por gerações passadas. Rompe toda corrente espiritual que se arrasta como uma herança de dor, de pobreza, de abandono, de fracasso. Se alguma maldição foi lançada antes mesmo do meu nascimento, que ela seja quebrada agora. E se foi lançada recentemente, que seja anulada pelo poder da oração. Crava tua cruz, São Bento, sobre minha história, sobre meu passado, meu presente e meu futuro. Que cada capítulo da minha vida esteja marcado pela vitória de Deus e não pela obra do mal. Que todo altar de trevas seja destruído. Que toda oferenda contra mim seja consumida pelo fogo do céu. Que toda invocação maligna perca o efeito agora. Porque quem me guarda é o Altíssimo, e quem me guia é o Senhor da luz. E te suplico também, São Bento, que guardes minha casa. Que tua proteção esteja nas portas, nas janelas, sobre os telhados, nos cantos esquecidos. Que nenhuma força das trevas consiga habitar ou permanecer onde eu estiver. Que nenhum espírito maligno tenha permissão de tocar em mim, nos meus familiares, nos meus bens, nos meus pensamentos. Que toda energia pesada que entrou seja expulsa agora. Que todo olhar carregado seja anulado. Que toda palavra negativa dita sobre minha vida perca seu poder. Que até mesmo aqueles que me desejaram o mal sejam tocados pela luz de Deus e transformados. Que nenhuma maldição volte para mim, mas que seja dissolvida na misericórdia do Senhor. Que meu lar seja consagrado a Deus. Que minha vida seja um testemunho de superação. Que minha história, antes marcada pelo sofrimento injusto, passe
Agora a ser testemunha de que quando São Bento intercede, o inferno se cala. E se houver, meu Deus, alguma raiz de amargura dentro de mim por tudo o que sofri, por todo o mal que lançaram contra mim, por todas as injustiças que vivi, ajuda-me a perdoar, porque não quero carregar ódio, não quero revidar, quero ser livre de verdade, quero andar leve, sem prisão espiritual, sem correntes emocionais. Eu entrego tudo ao teu julgamento, Senhor. Tu sabes o que houve nos bastidores da vida. Tu conheces os que me atacaram nas sombras. Eu te entrego cada um deles. Eu liberto meu coração da prisão da raiva. E te peço, liberta também quem me amaldiçoou, para que essa corrente de maldade não continue. São Bento, ensina-me a caminhar com dignidade, a me reerguer com humildade, a reconstruir com sabedoria. Porque quem foi ferido e curado por ti, passa a ter a alma marcada pela graça. E agora, diante do céu e da terra, eu declaro: nenhuma maldição terá mais espaço na minha vida. Nenhuma praga lançada contra mim prosperará. Nenhuma feitiçaria será maior que o nome de Jesus. Nenhuma energia negativa vencerá a luz do Espírito Santo. Nenhuma intenção oculta será mais forte que a intercessão de São Bento. Nenhuma palavra maldita terá mais eco. Nenhum mal sobreviverá onde a cruz foi fincada. Eu sou livre. Eu sou lavado. Eu sou protegido. Eu sou restaurado. Eu sou ungido. E toda a maldição lançada contra mim foi vencida pelo poder de Deus. Ó São Bento, refúgio dos perseguidos e baluarte contra as artimanhas do inferno. Minha alma clama por vós como a terra ressequida anseia pela chuva. Cada passo que dou parece carregar o peso de uma montanha. Cada respiro é um combate contra o desânimo que insiste em me dizer que não há saída. As palavras malditas que foram sussurradas contra mim, os objetos enterrados em segredo, os rituais feitos nas sombras para amarrar minha alegria. Tudo isso criou uma névoa espessa que turva meus olhos e me faz tropeçar em armadilhas que não vejo. Mas hoje, confiante na promessa de Cristo de que o céu e a terra passarão, mas minhas palavras não passarão. Mateus 24:35. Agarro-me à vossa intercessão como um filho se agarra ao pai diante do perigo. Não me abandoneis neste vale de lágrimas, onde até os que eu julgava leais revelam-se portadores de dardos envenenados, disfarçados de sorrisos e conselhos. Reconheço, ó Santo da humildade e da disciplina, que minha fé vacilou quando as provações se multiplicaram. Houve momentos em que me perguntei se Deus havia se esquecido de meu nome, se minhas orações eram apenas eco em um abismo vazio. As finanças que desmoronam sem explicação, os laços familiares que se rompem em meio a mal-entendidos, a saúde que fraqueja sem diagnóstico, tudo parece conspirar para me convencer de que sou alvo de uma condenação sem volta. Mas no fundo deste poço, ouço vossa voz suave, como um chamado ao levantar. Ergue-te, pois não é para a derrota que foste criado. A cruz que carrego é tua força, não tua condenação. Sim, São Bento, entrego-vos minha fragilidade, minhas noites sem sono, minhas lágrimas que molham o travesseiro. Transformai cada gota de sofrimento em semente de ressurreição. Peço-vos, guerreiro da luz, que sobrevoem em minha casa as asas protetoras dos anjos que vos acompanham nas batalhas espirituais. Que cada canto onde habito seja purificado pelo fogo do Espírito Santo, e que as paredes que testemunharam discussões, invejas e pactos silenciosos sejam lavadas pelo sangue do Cordeiro. Visualizo, com os olhos da fé, vossa medalha sagrada brilhando como um farol em meio à tempestade. E as letras Vade Retro Satana, gravadas nela tornando-se uma sentença divina contra os que desejam minha ruína. Que cada vez que toco nesta medalha, lembre-me de que o mal já foi derrotado no Calvário, e que minha luta não é contra a carne e o sangue, mas contra principados das trevas. F. 6:12. Confesso que, em minha fraqueza, alimentei o medo de que esta maldição fosse maior que o poder de Deus. Deixei que a dúvida criasse raízes em meu coração. Permiti que a vergonha de minhas quedas passadas me impedisse de buscar ajuda. Mas hoje, diante de vossa imagem serena, renuncio a toda mentira do inimigo que diz: você está sozinho, ou ninguém pode te entender. Relembro que vós, São Bento, enfrentastes a solidão do Monte Cassino, transformando-a em trincheira de oração. E ali fundastes uma comunidade que resistiu aos séculos pela força da fé. Ensinai-me a ser como aqueles monges, que mesmo em meio a invasões e pestes,
nunca deixaram de crer na providência divina. Fazei de minha casa um novo mosteiro, onde a oração seja o alicerce, a caridade a porta de entrada, e a esperança a chama que nunca se apaga. Ó Senhor, autor da vida, que inspirastes São Bento a escrever uma regra baseada no equilíbrio e no amor, concedei-me a sabedoria para discernir entre os ataques reais do maligno e as tentações comuns da existência humana. Às vezes, questiono se minha aflição é fruto de minha própria imprudência ou de uma maldição verdadeira. Purificai minha intuição para que eu não me torne escravo da paranoia, mas também não subestime as artes obscuras daqueles que, movidos pela inveja, recorrem a feiticeiros para verem minha queda. São Bento, vós que desmascarastes a falsa humildade dos que traziam vinho envenenado, revelai-me os disfarces do mal em meu cotidiano. Mostrai-me se há objetos contaminados em meu caminho, relacionamentos que precisam ser cortados ou palavras que devem ser silenciadas para que a cura comece. Neste momento, imagino as correntes que me prendem sendo quebradas uma a uma, cada elo representando um aspecto da maldição. O primeiro, a pobreza imposta. O segundo, a solidão que corrói. O terceiro, os acidentes inexplicáveis. O quarto, os pesadelos que roubam meu descanso. Por cada um deles, clamo com os salmos. Rompei as minhas cadeias, ó Senhor, pois invoquei vosso nome. Silêncio 116:16. E assim como o menino endemoninhado foi liberto pelo poder de Cristo após anos de tormento, Mac 9:25-27, creio que minha libertação será completa, radical e transformadora. Não aceito migalhas de esperança. Quero a vitória total que Jesus prometeu aos que perseveram. Peço-vos também, ó Pai amoroso, que toqueis o coração daqueles que se alegraram com meu sofrimento. Se há pessoas que frequentaram terreiros, consultaram cartomantes ou ofertaram trabalhos de magia para me ver humilhado, peço que vossa luz as alcance antes que mergulhem ainda mais no abismo. Convertei-as, como convertestes os pagãos que outrora tentaram vos envenenar. Que elas vejam, em minha libertação, um sinal de que Deus não se deixa escarnecer, de eu, que 6:7, e de que o amor é mais forte que a morte. E se há em mim qualquer resquício de desejo de vingança, arrancai-o agora, substituindo-o pelo dom divino da compaixão. Neste longo caminho de dor, aprendi que a maldição não é apenas um fenômeno espiritual, mas uma ferida que se alimenta de medos não resolvidos e perdões negados. Por isso, São Bento, guiai-me na jornada interior de curar as mágoas antigas que me tornaram vulnerável às investidas do maligno. Ensinai-me a perdoar o pai que me abandonou, a amiga que me traiu, o parceiro que me humilhou. Fazei de meu coração um jardim onde a graça floresce, e não um deserto onde o ressentimento seca tudo. Lembro-me de vossa máxima: o que não queres para ti, não faças a outro. E por isso me comprometo a jamais desejar o mal, mesmo para meus inimigos. E se ainda restam dúvidas sobre minha sinceridade, ó Deus que perscrutais os corações, vede a integridade de minha intenção. Não busco riquezas fáceis, fama efêmera ou poder corruptor. Desejo apenas viver em paz, cumprir minha missão terrena e amar sem reservas. Que a maldição transformada em bênção seja prova para minha família de que o Altíssimo não dorme, e para meus amigos de que a oração dos justos pode muito em seus efeitos. Dezembro 5:16. Prometo, São Bento, tornar-me um arauto de vossa devoção. Pendurarei vossa medalha em cada porta, ensinarei os ignorantes a rezar o Vade Retro, e oferecerei meu testemunho como escudo para outros que sofrem em silêncio. Enquanto aguardo a manifestação de minha libertação, repito com fé inabalável: Crux Sancti Patris Benedicti. Crux Sacra Sit Mihi Lux. Non Draco Sit Mihi Dux. Vade, Retro Satana. Nunquam Suade Mihi Vana. Sunt mala quae libas, ipsi venena bibas. Que estas palavras sagradas, herdadas de vossa tradição, sejam um decreto de vitória em meu favor. Que cada sílaba, pronunciada com devoção, atraia legiões de anjos para lutarem ao meu lado, desfazendo feitiços, desarmando ciladas e restaurando a harmonia que o inimigo roubou. E se ainda preciso carregar esta cruz por mais algum tempo, dai-me a coragem dos mártires, que mesmo dilacerados, cantavam hinos ao Criador. E mesmo depois de tudo isso, São Bento, ainda me coloco aos teus pés, porque sei que a guerra espiritual muitas vezes é silenciosa e longa. Eu não me iludo achando que basta uma oração para que tudo se resolva num estalar de dedos. Sei que preciso perseverar, vigiar, jejuar,
rezar e caminhar na luz. Por isso te suplico que permaneças ao meu lado, mesmo depois desta súplica. Não me abandones quando o silêncio tomar conta do ambiente novamente. Não me deixes vacilar quando o desânimo tentar me atingir. Que tua presença seja constante em minha vida. Que teu exemplo de fidelidade ao céu e de combate contra o mal seja uma chama que não se apaga dentro de mim. Ensina-me a ser vigilante como tu foste, a resistir às tentações, a não aceitar as mentiras do inimigo, a não me render à dor, ao medo, à dúvida. Fortalece minha mente e meu espírito, pois quero caminhar com firmeza, sem mais retrocessos. Peço-te também, ó glorioso São Bento, que faças com que esta libertação seja completa. Que tudo aquilo que foi retirado da minha vida pela força das maldições, oportunidades, afetos, saúde, paz, prosperidade, autoestima, ânimo, que tudo isso me seja devolvido em dobro, em nome de Jesus. Que haja restauração em cada área afetada pelo mal. Que tudo aquilo que foi trancado no mundo espiritual comece a se destrancar diante da tua oração e do poder do Espírito Santo. Que todas as portas fechadas sem explicação, todos os contratos rompidos, todas as amizades que se desfizeram de forma estranha, todo relacionamento que afundou sem motivo, toda carreira estagnada, toda bênção que ficou retida, que tudo isso comece agora a ser devolvido, reconstruído, ressuscitado pela graça do Senhor. Que tudo aquilo que foi enfeitiçado contra mim perca seu efeito. E que por tua intercessão eu não apenas seja liberto, mas também restituído. São Bento, tu que conheces as ciladas do inimigo, guarda-me também de futuros ataques. Coloca tua cruz na frente de todas as minhas decisões. Ilumina meu discernimento, para que eu não me aproxime de pessoas que me desejam um mal disfarçado de bem. Dá-me sabedoria para não abrir meu coração a quem quer me ferir. Protege minha mente contra pensamentos destrutivos, confusos, manipulados pelas trevas. Não permitas que eu volte a cair em armadilhas espirituais. Que eu me revista da armadura de Deus e caminhe cada dia com a certeza de que sou filho da luz. Que a tua oração me acompanhe, como um escudo diante dos olhos invisíveis que me sondam. Que tua medalha seja meu selo de proteção. Que minha casa seja uma fortaleza espiritual. Que eu esteja constantemente banhado pela presença do Espírito Santo. Para que nenhuma maldição mais encontre espaço em mim, nem hoje, nem amanhã, nem nunca mais. E se algum dia, São Bento, eu esquecer dessa batalha e baixar a guarda, vem, tu em meu auxílio e me desperta. Se um dia eu me sentir fraco demais para orar, intercede por mim com tua fé invencível. Se um dia o medo me paralisar novamente, me relembra que tua vida foi um testemunho de vitória contra o inferno. Se algum dia eu me esquecer de quem sou diante de Deus, sussurra em minha alma: Crux sacra sit mihi lux. A cruz sagrada seja minha luz. Não permitas que eu me perca de novo nas trevas do engano, nas seduções do mundo, nas influências dos invejosos, nas armadilhas dos falsos amigos. Que eu permaneça firme na verdade, na paz, na caridade, na luz, e que tudo o que eu viver a partir de agora seja para a honra e glória do nome de Deus. São Bento, eu te agradeço por esta oração, por esta presença, por esta batalha que travaste por mim no invisível, por cada maldição quebrada, por cada laço desfeito, por cada brecha que agora foi selada, por cada presença maligna que foi expulsa, por cada peso espiritual que foi retirado, por cada lágrima que agora começa a ser enxugada, por cada pensamento sombrio que começa a ceder lugar à esperança, por cada ambiente que foi purificado, por cada recomeço que está se desenhando. Eu te agradeço, São Bento, porque sei que esta oração não volta vazia. Sei que tua intercessão chegou aos céus, e sei que Deus, que é justo, poderoso e misericordioso, ouviu o meu clamor por meio da tua presença. Eu termino esta súplica renovado, ainda com as feridas visíveis, sim, ainda com lágrimas nos olhos, talvez, mas com o coração em paz, com a alma liberta, com a esperança reacendida, com a fé restaurada. Porque agora sei que não estou sozinho. Sei que fui ouvido. Sei que estou sendo protegido. E que tudo aquilo que foi jogado contra mim já está sendo dissolvido pela força da oração, pela cruz de Cristo e pela tua intercessão, São Bento,
defensor dos oprimidos e terror dos demônios. A cruz sagrada seja a minha luz, e nunca o dragão seja meu guia. Por fim, entrego-vos minha família, meus amigos e todos os que compartilham deste mesmo sofrimento. Que a proteção da medalha de São Bento os cubra. Que a oração do Vade, Retro Satana, ecoe em seus lares e que nenhuma arma forjada contra nós prospere. E quando a paz for restaurada, prometo proclamar, onde quer que eu vá, o poder de Deus manifestado em vosso nome, São Bento, para que os que ainda duvidam, saibam que o Altíssimo jamais abandona seus filhos à mercê das trevas. Assim seja, com a força da Santa Cruz, com a intercessão da Virgem Maria, Rainha do Céu, e com a bênção eterna do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Bento, rogai por mim. São Bento, protegei-me. São Bento, libertai-me. Que esta súplica, repetida com fé inquebrantável, chegue aos céus como incenso agradável, e que cada palavra seja um golpe contra as forças do mal. Confio em vós, São Bento, pois sei que a vitória de Cristo já foi conquistada, e nenhuma maldição prevalece onde habita a graça divina. Que a paz de Deus permaneça em seu coração, e que cada oração aqui tocada continue ecoando em sua alma. Obrigado por orar conosco. Volte sempre ao canal A Voz que Ora, onde a fé se faz presença e o amor de Deus é constante.